Deslocamento do disco com redução. O que significa esse tipo de disfunção temporomandibular? É quando ocorre o funcionamento incorreto da articulação temporomandibular durante o movimento da mandíbula. O disco, que normalmente está posicionado sobre o côndilo da sua mandíbula, ele vai escapar da sua posição correta em algum momento do movimento da mandíbula e no final do movimento ele vai retornar à sua posição normal, ou seja, ele vai escapar durante o movimento e vai reduzir a sua posição normal no final do movimento da mandíbula.